do Esporte 10, estou aqui com o professor Fabiano. O Fabiano acabou de chegar aí do exterior juntamente com o Anderson Neves. Nós fizemos aí o programa Esporte 10, agora estamos fazendo aí a chegada com as informações sobre o Campeonato Mundial de Técnicas, o Mundial de Catar. Eles participaram do Nagê no Catar. Ele vai contar pra gente aqui sobre essa participação. Tudo bem, Fabiano? Tudo bem, sensei, boa tarde. Vamos falando então com a gente, o telespectador Sport 10, Fabiano. O que vocês sentiram nessa competição? Como foi a participação? O que pode ser feito para melhorar? Vocês já estão num alto nível aí do judô competitivo nessa área de demonstrações, mas o que pode ser feito para melhorar e chegar no pódio internacional? Sensei, competição muito forte, 33 países participando. Na nossa categoria, que é o Nagê no Catar, eram 22 países. E nós conseguimos esse ano a 12ª colocação. Ficamos em sétimo no nosso grupo e entre as duplas brasileiras foi o melhor resultado. Competição muito forte, como eu falei, mas tem uma diferença muito grande na padronização que a gente tem no Brasil. Então, para a gente conseguir um resultado um pouco melhor, precisaria estudar com os mestres lá no Japão ou participar do circuito europeu. A gente deveria ter um representante pegando essas informações para disseminar no Brasil. Até onde deu para a gente fazer, a gente fez. Tudo que foi treinado foi feito, mas a gente caiu um pouco nessa parte de padronização que acaba envolvendo o esporte brasileiro em geral, né? É uma dificuldade do esporte brasileiro isso aí. Diz uma coisa para a gente, Fabiano. Vocês participaram dessa competição em qual país? Nós participamos na Itália, foi na cidade de Pordenone, fica a mais ou menos uns 200 quilômetros de Veneza. Fica bem próximo ali de Veneza e cidade agradável, uma cidade histórica. E foi bem bacana. Quem são os bambambãs da técnica do Catar do judô internacional? Quem classificou mais pódio? Em todas as categorias o Japão foi campeão. São 5 catars, o Japão foi campeão nos 5 catars. Como segunda força entrou Espanha e a Coreia do Sul. Certo, esse campeonato é da Federação Internacional, da FIGE? Federação Internacional, é a 4ª edição do torneio e pelas conversas que a gente teve a próxima edição será no Japão. Tá ok, Fabiano. Um grande abraço. Estamos passando imagens aí para o telespectador do Esporte 10. E é isso aí. Esporte 10, 10 vezes mais esporte para você. Valeu, Fabiano. Obrigado.